O cara absorveu dano aqui, ó. Vai, Zanfa. Não, moleque! Ei! Consegui ele salvar ainda, Crítico! Caralho, tá abusando o bagulho. Essa rapariga, como é que... Como é que não pegou nela, caralho? Caralho, velho. Tô me focando, velho. Focado pra caralho. Agora vocês vão morrer. Eu morri, viu? Morri, viu? Não morre, não. Mas não tem dois aqui, viu? Tá, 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 cara, pera o olho. Tão me pegando aqui, tá? Vai, Cris. Ele é... Caralho, ele não para não, é? É dois anos batendo? Que é isso, Gui? É, a pistoleira é puta, uma rapariga safada, rapaz. A bicha é rampeira, rapaz. Meu senhor. Eu estou miado. Ainda bem. Miado pra caralho.